E o desfile chique é ser solidário. Enfim, chegou o grande dia. Eu tô com a Lucinha Iório e com a Lúcia. E elas estão representando aqui a Santa Casa de Mococa, né? O Grupo Solidariedade. E hoje, então, estamos no desfile. Sucesso total. Nós estamos super emocionadas, porque estamos com a presença maciça ocupando todo o espaço aqui do Magrão, aqui do Vale Imperial. E nós somos, não tem nem o que falar, nós somos, né, Lúcia? Sempre Santa Casa. É, o pessoal está aqui em peso, realmente. Hoje foi uma procura tão grande de ingressos, eu já não tinha mais, nem outras pessoas, lambisco vendendo. E a mostra está aí, né? A beleza. Estamos aguardando agora o belo desfile. Olha, é um momento hoje de agradecimento mesmo, é um momento de muita emoção, que eu sei que vai ser uma noite maravilhosa, que eu tenho certeza o motivo de estar acontecendo esse evento aqui hoje, devido ao Ricardo Figueiredo querer, né, fazer esse evento em prol da Santa Casa, me emocionou muito e vai emocionar a todos vocês de casa. E nada melhor, eu estive há pouco tempo na Santa Casa, tive neném aqui na maternidade, fui muito bem recebida e eu só tenho a agradecer de estar aqui dentro hoje, participando juntamente com o Ricardo Figueiredo e junto com as outras lojas desse evento que vai ser maravilhoso e contribuir em prol da nossa Santa Casa. Eu gostaria de deixar bem claro aqui que a Santa Casa é o meu segundo lar, tá? Todo mundo que me conhece. Chique é ser solidário. Ah, porque ser solidário faz bem para a alma, faz bem para o espírito. Tá no meu eu. Então, assim, deu vontade de criar um evento. Que nome colocar? Eu falei, quer saber uma coisa? Chique é ser solidário. Veio naturalmente. Em prol da Santa Casa, vai ser um sucesso. Olha, venderam muitos convites. Eu fiquei muito satisfeito, muito feliz. Porque a gente sabe que evento, o pessoal comprar convite, tá meio devagar. Tá lotado lá já. Então, torcer para poder dar bastante gente vai dar. O povo está bem animado e o evento está aí tudo perfeito, né? Unindo, né? Moda, solidariedade, música, enfim, uma noite de entretenimento e com certeza o fundamental aqui é a gente estar dando a mão para a Santa Casa, que é uma instituição, a instituição, né, de saúde mais importante da nossa cidade. Então, Mococa tem um povo muito solidário. Nosso cidadão mocoquense ajuda e abraça a causa, principalmente quando sabe que ela é nobre. E nós estamos aqui, né, para fazer parte dessa festa. Olha, não, a sensação é de gratidão a todas essas pessoas que estão nos apoiando. Acho que assim, é muito bonito você ver a casa lotada. E assim, é aquilo que eu sempre tenho dito, acho que a população entendeu que existe uma causa que é de todos. E a gente está assim, super feliz de estar realmente com a casa lotada. Então hoje é a realização de um grande feito. Não, com certeza. Eu acho que a nossa palavra é só de agradecimento realmente a tantas e tantas pessoas que estiveram envolvidas. Não é fácil organizar um desfile desse. Então, assim, em nome do Ricardo Figueiredo, que foi o idealizador do evento, a gente gostaria de estender os agradecimentos realmente a todas as pessoas que colaboraram. É, eu tenho certeza que vai ser um grandioso evento, já está sendo. E a gente, então, assim, fica feliz, fica motivado a realmente continuar trabalhando por uma instituição que realmente serve a tantas pessoas. Música.